Arthur agarrou o microfone, as mãos escorregadias de um suor frio e indesejado. As cadeiras vazias zombavam dele, mudas testemunhas do seu fracasso. As piadas, antes recebidas com gargalhadas, agora encontravam apenas o silêncio. Ele tinha congelado, de novo. O sonho de ser comediante, de fazer o Brasil gargalhar, se esvaía a cada piada sem graça. Arthur saiu cambaleando do clube. A chuva caía impiedosamente, espelhando a sua desesperança. Ele estava falhando. Ele faria qualquer coisa para alcançar o sucesso. Uma voz rouca e baixa sussurrou das sombras. Qualquer coisa? Arthur parou, o coração batendo forte. Ele se virou, procurando a fonte daquela voz. Ninguém. Atormentando a si mesmo, ele colocou a culpa na sua imaginação. Inflamada pelo desespero e pela hora tardia, ele continuou andando, a voz ecoando em sua mente. Na noite seguinte, Arthur se viu atraído de volta ao beco atrás do clube. A voz o chamava. Ele mergulhou na escuridão, o medo lutando com uma estranha sensação de esperança. Uma figura se materializou das sombras. Seus olhos brilhavam com uma luz sinistra. Você quer sucesso? A figura sussurrou, a voz como folhas secas sendo esmagadas sob os pés. Posso te dar fama além dos seus sonhos mais ousados. Arthur, cativado, apenas conseguiu assentir. A figura sorriu, um sorriso gélido e sem humor. Mas cada risada vai custar uma vida que você ama. Arthur hesitou, o medo o dominando. Mas a promessa de fama, o sonho que ele tanto almejava, suplantou o seu medo. Eu aceito, ele sussurrou, as palavras com o gosto amargo de cinza em sua boca. A figura riu, o som como ossos se partindo. O pacto estava selado. A apresentação seguinte de Arthur foi diferente de todas as outras. As piadas fluíam sem esforço. A plateia gargalhava, contagiada pelo seu humor. Ele sentiu uma onda de poder, uma satisfação sombria. Naquela noite, seu irmão morreu num acidente absurdo. A notícia atingiu Arthur como um raio, mas a culpa foi ofuscada pela euforia do seu sucesso. Sua fama crescia a cada apresentação. Ele se tornou uma sensação nacional. Seus shows esgotados semanas antes. Mas a cada piada que arrancava risos, outra vida era tragicamente ceifada. Seu empresário, seu amigo de infância, sua tia que o criou, todos se foram. Arthur estava vivendo o seu sonho, mas se afogando em luto. Seu humor, antes leve e despretensioso, se tornou morbidamente engraçado, carregado de uma escuridão subjacente que apenas amplificava as risadas. Ele estava preso em um ciclo de sucesso e morte, o peso do seu pacto o esmagando. Ele tentou parar, resistir ao fascínio do microfone, ao fascínio do palco. Mas o espírito sussurrava em seu ouvido, uma lembrança constante do acordo que haviam feito. A voz o atormentava, dizendo que ele não era forte o suficiente para se libertar. Seu reflexo no espelho era um estranho. Seus olhos, antes cheios de calor, agora estavam frios e assombrados. O sono não oferecia escapatória. Seus sonhos atormentados pelos rostos daqueles que ele havia perdido. Cada risada era uma nova onda de culpa, ameaçando afogá-lo. O mundo via um gênio da comédia, um mestre em sua arte. Eles não viam o desespero por trás de seu sorriso forçado, o terror em seus olhos quando o riso explodia. Ele era um prisioneiro do seu próprio sucesso, acorrentado pelo pacto que havia feito. Os jornais o apelidaram de O Palhaço Macabro, seu humor uma fascinação mórbida. Mas os sussurros começaram a surgir. As pessoas notaram o padrão. Uma morte seguindo cada apresentação. Boatos se espalharam como fogo em mato seco. Sussurros de maldições e pactos com o diabo. Arthur se tornou um recluso, se escondendo dos olhos do público. O medo em seus olhares, espelhando o seu próprio. Ele era um perigo, um prenúncio de morte disfarçado de artista. A culpa o corroía.
uma lembrança constante de seu pacto fáustico. Ele tentou encontrar o espírito, quebrar o acordo, mas a figura sombria permaneceu evasiva, sua presença sentida apenas nos ecos de riso e no silêncio arrepiante da ausência de suas vítimas. Arthur estava preso, sua vida uma piada macabra. O sono, antes um refúgio, se tornou uma tortura. Ele era assombrado por pesadelos, os rostos dos mortos olhando para ele com olhos acusadores. Suas vozes ecoavam em seus ouvidos, um coro de tristeza e culpa. Ele acordava com um suor frio, o peso de seus pecados o esmagando. Arthur tentou encontrar consolo em seu sucesso, nos aplausos da multidão. Mas o riso soava como gritos, cada explosão uma lembrança dolorosa do custo. Ele era uma fraude, um monstro se escondendo atrás de uma máscara de humor. Sua saúde se deteriorou. Ele emagreceu, sua pele pálida e fria. O outrora vibrante comediante era uma sombra do que havia sido, consumido pela culpa e pelo medo. Ele era um homem morto andando, sua alma lentamente sendo devorada pela escuridão que ele havia abraçado. Arthur decidiu fazer um último show, uma despedida do seu público e uma tentativa desesperada de recuperar o controle. Ele confessaria tudo, exporia a verdade por trás do seu sucesso macabro. Talvez então ele pudesse encontrar algum resquício de paz. O teatro estava lotado, os fãs ansiosos pelo seu retorno. Ele caminhou até o palco, a luz do refletor o cegando. O microfone parecia pesado em sua mão, um símbolo da sua ruína. Ele olhou para os rostos expectantes, uma onda de náusea o dominando. Ele abriu a boca para falar, para confessar seus pecados, mas as palavras não saíam. O riso do espírito ecoava em sua mente, uma lembrança cruel do acordo que haviam feito. Ele era uma marionete, seus fios controlados por uma força maior que sua própria vontade. Arthur começou seu número, as piadas familiares escapando de seus lábios. A plateia gargalhava, sua alegria um contraste gritante com o desespero que corroía sua alma. Ele sentiu uma dor aguda no peito, sua respiração vindo em arquejos irregulares. Ele cambaleou para trás, agarrando o peito. O riso se transformou em suspiros de preocupação quando suas pernas cederam. Ele desabou no palco, sua visão turva. Enquanto a escuridão o envolvia, ele viu o espírito, um sorriso triunfante em seu rosto espectral. Então veio a compreensão arrepiante. O espírito não havia tirado a vida de mais ninguém naquela noite. A dor em seu peito, a piada final de seu ato macabro, era direcionada para dentro. Ele era a última risada, o preço final por sua fama ilícita. O mundo de Arthur desapareceu na escuridão, o eco dos suspiros chocados da plateia soando em seus ouvidos. Ele abriu os olhos, esperando o esquecimento, mas em vez disso, se viu de volta ao palco. O refletor ainda brilhava sobre ele, a plateia congelada em um quadro de diversão horrorizada. Ele estava preso, sua essência ligada ao palco, condenado a reviver seus momentos finais por toda a eternidade. O riso da plateia, antes inebriante, era agora um tormento interminável e agonizante. Seu castigo, ao que parecia, era ser eternamente aprisionado pelo seu próprio sucesso. Ele tentou gritar, se desculpar pelo engano, pelas vidas que sua ambição havia custado, mas nenhum som escapou de seus lábios. Ele era um espectro, um fantasma em sua própria vida, condenado a repetir a mesma apresentação horrível, seu riso ecoando eternamente no vazio. Arthur, preso em seu purgatório pessoal, fechou os olhos, uma única lágrima traçando um caminho por sua bochecha. A cacofonia da plateia aprisionada, seu riso agora um coro de gemidos, o envolveu. Ele abraçou o silêncio interior, buscando consolo na ausência de sua própria voz. Ele jurou passar a eternidade buscando redenção, de alguma forma espiar a escuridão que havia libertado.
Ele testemunharia o sofrimento, uma lembrança constante de seu pecado e das consequências devastadoras de seu desejo insaciável por fama. Seu riso foi silenciado, substituído por um sussurro eterno de remorso. E assim, o palco que antes havia sido seu reino se tornou sua prisão, o refletor seu torturador eterno. O comediante do pacto, o comediante que havia negociado pelo riso, ficou apenas com o silêncio ensurdecedor de sua culpa.